Ah, mas vocês estão falando que o Alex não vai deixar eu jogar mais no 7? Ô, Marcão! É um perigo! É um perigo isso! Quem te falou isso? Ué, ele quer que empate? Não quer que empate? Ele quer que empate. Empate no jogo é difícil. Eu também queria ter empatado com o Piratã e perdi. Se tivesse empatado, eu classificava agora com a vitória. Bem fácil. Marcelo, é pra catar sério, Marcelo. No sacote. Davison? É. Davison, como você analisou essa participação do 7 no campeonato estadual sub-14? O 7 acabou até vencendo no começo, mas depois você entrou na última rodada já eliminado. Ah, foi mais ou menos, né? Porque nós sofremos uma derrota, né? Daí foi complicou a derrota, né? Por causa de um jogo perdido, nosso time caiu, né? E em relação a essa partida específica de hoje, o 7 já entrou eliminado, né? Que tipo de orientação, que tipo de motivação vocês receberam antes da partida, da parte técnica, da parte de direção do 7? É só jogar, chegar em campo e fazer nosso jogo, simples. Não, a gente está perguntando normal, a gente está sendo profissional. Não, a gente não está induzindo, eu estou perguntando para ele. A gente está fazendo nosso papel, né? Queremos saber a verdade e ver os fatos. Sim, mas ele foi jogador. Então a pergunta que eu fiz para ele foi como que ele analisou a partida.